Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um episódio de TopCraft, nossa linda e amada série de Minecraft Survivor com nossos amigos youtubers lindos, cheirosos, maravilhosos, fofos, almofada, vitamina de fruta e sorvete. São coisas que eu gosto, sei lá. Eu gosto do. O pessoal, eu gosto de todo mundo aqui porque todo mundo é meu amigo e eu gosto dessas coisas que eu falei. Eu também gosto de café. Enfim, no vídeo de hoje nós vamos se unir ao Mano Elker, mano. Da hora, né? Pera aí, se tudo der certo na real, né? Bom, pra quem não tá ligado, temos aqui o espaço da cidade de Top City e tem um espaço aqui que eu tô vendo que tá abandonado faz um bom tempo, olha. Esse espaço aqui em especial. Então, o meu plano é eu e o Elker ir lá encher o saco do prefeito pra ver se ele disponibiliza essa área aqui pra gente de graça. E também, de quebra, é a parte boa por vários outros motivos. Mas, isso vocês vão descobrir com o tempo. Então, antes de tudo, gostaria de pedir pra todo mundo, desce no vídeo, ó. Deixa o gostei no vídeo, é muito importante para ajudar na divulgação do vídeo, você deixando o gostei. E pro vídeo de hoje, eu queria bater a meta de um gostei. Daí você pensa... Ô, Jota, os meninos tá pegando Mike 20 mil? Eu sei que tá pegando Mike 20 mil, eu tô pedindo um gostei, por causa que eu quero que você aí, você mesmo... Pare aí o que você tá fazendo, deixa o gostei para ajudar o Mano Lajota e apoiar essa série linda que é muito da hora. E aproveita e já se inscreve no canal, literalmente mais da metade de vocês que assistem o vídeo não são inscritos. Então faz a boa pra gente chegar logo a 700 mil inscritos, falta pouquinho, falta. Então, por favor, ajuda o Mano Lajota. E aproveita que você fez isso, então se você tiver de boa, comenta alguma coisa legal no vídeo de todo mundo que aparecer aqui hoje, beleza? Enfim, então não sei se estão ligados, mas no último episódio, eu e a Sam compramos esse terreno aqui do Foca. Então basicamente esse terreno aqui, que é um terreno ultra bem localizado, agora é meu e eu quero fazer uma loja, uma concessionária, provavelmente no próximo episódio, bem aqui. Então eu tô com ideias boas. O bagulho é, eu não tenho os blocos ainda, então vamos falar com o Foca pra encomendar os itens com ele. Gente, seguinte, eu quero construir um caminhão cegonha pra começar a trazer os primeiros carros da concessionária. Por mais que ela já não vai ser feita hoje, eu quero começar a desenrolar as coisas pra ter quando na hora certa, sabe? Então eu vou ver se o Foca tá aceitando encomenda de itens, por causa que pra fazer o caminhão cegonha precisa de vários itens específicos. Então eu vou ver se ele tá aceitando o serviço, daí a gente contrata ele pra ter o nosso caminhão já. Ó, ele tá ali na delegacia, vamos ver se ele tá ali dentro. Pera aí, dá licença, Foca. Pai, meu querido, suave. Opa, Foquinha, bom, mano. Então, cara, seguinte, eu sei que a gente acabou de fazer a compra da concessionária, só que é o seguinte, eu queria ver se você tá aceitando encomenda de itens, que eu tô precisando de alguns itens, cara. Cara, eu tô sim, velho, porque ser delegado aqui tá custando um pouquinho caro, preciso de alguns diamantes aí extra, tá ligado? E aí, o que é que o senhor manda pra mim? Tem alguma encomenda aí? Ó, então, Foca, seguinte, eu preciso de alguma coisa que não é tão cara não, pra ser sincero. Ó, é mais ou menos 102 escadas do Nether, 102 lajes, que é meio bloco do Nether, um pack pouquinho de concreto, um pack pouquinho de aquela portinhola de acácia, e daí, tipo, tem vários outros itens, só que, tipo, tudo em quantidade pequena. Interessante, entendi. Vou fazer o seguinte, eu pego tudo, mas eu não tenho como pegar, tipo, tu vai querer comprar alguma caixa chuca aqui pra me trazer os itens, porque, como tu falou, são muitos, tu quer comprar alguma pra já, né, já eu trazer na caixa chuca certinho? Quanto tá custando cada caixa chuca? Um dima, mano, um dimazinho. Dima. Foca, eu dei uma olhada aqui, mano, e na lista de itens da própria construção vai algumas caixas chucas, então meio que todas as caixas chucas que tiver que pegar no meio dos itens, você já conta como um diamante, então, daí, pode ser? Então já é beleza, perfeito, perfeito. Tem alguma cor que específica? Tem. Me manda por e-mail aí a lista de materiais pra mim já ir pegando certinho, tá ligado? Pra beleza, não faltar nenhum. Pelo que eu olhei aqui, cara, só de caixa chucas tu vai já ganhar uns 15 diamantes. Então, que tal assim, eu pagar 3 diamantes pelos itens básicos e mais um diamante pra cada chucar. Vai ficar o quê? 18 dimas? Cara, Mike 15 dá. Mais 15 dá? Não, perfeito, perfeito. Quando eu pegar tudo, já abro lá tudo na tua frente, vejo os itens que tá certinho. E aí tu me paga na hora lá. Não precisa me pagar agora não, beleza? Tá, fechou então, cara. Então eu vou te mandar no teu e-mail. Qual que é o teu e-mail? Ah, eu te mandei já o e-mail certinho lá pra te mandar a listagem de itens. Cara, eu pensei que era piada aquilo. Teu e-mail realmente é focasafadinha@hotmail? Não! Não é esse! Não é... Caraca, tá bom. Não é esse. Ah, é o outro, o Foca das Idosas? Tá bom, eu vou mandar o Foca das Idosas. Não, tchau. Acho que eu mandei errado. Então, falamos com o Foca, temos encomenda com ele, vamos esperar ele coletar os recursos, a gente pode fazer nosso caminhão cegonha, vai ficar da hora. Eu vou fazer ele nessa rua aqui, por sinal. Enfim, vamos ver o que mais tem pra gente fazer ainda hoje. Tá bom, já falamos com o Foca, agora vamos andar pela cidade e vamos ver o que a gente tem pra fazer. Ó, eu tô com ele ali. Ô, senhor. Opa! Quer comprar um carro? Eu tenho uma concessionária. Não, velho. Eu tô precisando de você mesmo, velho. Senta aqui. É, exatamente. Senta aqui que eu quero ter uma conversa. Espera aí. Antes, digamos que eu passei bastante perto do The Legend, então você tem certeza que é que eu senti?
gente aí? Fica um pouco afastado aí. Fica atrás dessa mesinha aí que... Não! Já era, pegou! Não, eu peguei. Eu também não sei, eu sei que eu cheguei perto dele, ele falou que eu tô infectado, só que ainda não se proliferou no meu corpo, mas você pegou também. Entendi. Mas aí, o que, que você quer, mano? É o seguinte, eu tô numa investigação aqui e você é um suspeito. Cara, eu sou suspeito? Exatamente, você é um suspeito. Tá, do quê? Então, eu não sei se você ficou sabendo, mas o embaixador, a melhor pessoa desse servidor, Vinícius 14, desapareceu. Ah. O 14? É. Mano, na real tem uma suspeita do que aconteceu. Então, mas deixa eu te explicar o contexto. Eu tô investigando aqui, eu já interroguei duas suspeitas, que são a Sam e a Nogal. E a Nogal falou que você foi contratado pra arrancar a cabeça do Vinícius 14. Isso é verdade? Fui? Por quem? Ela escreveu aqui no boletim. Bom, tá essa informação. Olha, a Nogal, ela está comprando cabeças de player. Basicamente, quem eu tiver a cabeça de player que ela não tiver, ela vem e compra de mim. Mas não significa necessariamente que eu tenho que matar a pessoa. Todo mundo que eu peguei a cabeça até agora, eu negociei com a pessoa pra conseguir a cabeça dela e assim eu tenho um lucro em cima. Então, não faz muito sentido essa informação dela. Mas, na real, eu tenho uma coisa que pode ser quente. Uma coisa hot. Vem cá. É o seguinte. Aqui, ó. Primeiramente, meu carro lindo. Se quiser comprar um carro, fala comigo depois. Mas vamos direto ao ponto. Bom, você tá ligado que o parque aqui era originalmente do Vida, né? E que eu comprei metade dele. Você tá ligado nisso, né? Sim. Eu fiquei sabendo que... Tem um novo gerente aqui do parque, né? No dia que eu fui fazer a compra do parque, o Vida não tava on, ele tava viajando. E ele deixou o Vinícius encarregado de receber o pagamento. Então eu fui lá, peguei os... Se eu não me engano, eu peguei os 10 blocos de Dima, dei na mão do Vinícius, ele assinou o termo que metade do parque é meu e me dropou. Logo após isso, ele pegou os blocos de diamante, tacou no chão e tacou fogo em todos. O Vida pode ter ficado bravo. Sim, ele realmente fez isso, tipo, eu tenho provas. Então, tipo, o Vida pode ter ficado bravo com ele. Entendi. Então, mas será que o Vida é o responsável pelo desaparecimento do Vinícius 14 ou então, não foi só uma briga casual? Cara, é uma possibilidade. Eu tenho mais uma pessoa que eu poderia acusar, por assim dizer, ou suspeitar. Ó, olha ali pro lado. Tá vendo esse cacto gigante? Tá vendo o que tem atrás dele ali? Aham, tem um cocôzão ali enorme, né? É, colocaram na minha estátua, colocaram nessa, colocaram em vários lugares e fizeram bigodes pra tentar me incriminar em algumas estátuas. E, por incrível que pareça, a pessoa sumiu na minha cara que fez isso, que foi o Dan. Então, eu percebi que o Dan Rick gosta de gerar um pouquinho de caos. Toma um pouco de cuidado com ele, é uma possibilidade também. O Dan Rick. E faz total sentido, né? Porque o Dan Rick é a pessoa que mais usa redstone aqui do servidor, cara. Ele faz uns negócios, coisa que. E, mano, o Vinícius 14 é o oposto dele. Eu não pensei por isso. Você arrumou mais um ponto, né? Eu não havia pensado nisso. Entendi. Então, a última vez que você viu o Vinícius 14 foi aqui no parque, certo? Cara, não tenho certeza. Mas que eu parei e conversei com ele foi. Mas foi bastante tempo isso, já foi mais de 2 semanas. De verdade mesmo? Se você suspeitar de mim, alguma coisa, tipo, pode vir e falar comigo, beleza? Não tenho problema nenhum em mostrar tudo que eu tenho e tal, só tô real de boa. Então, é porque eu depois tinha que dar uma palavrinha com a Nogal, porque a Nogal tá, acho que a Nogal e o Hassan tá me passando pistas falsas, porque eu não tô indo pra lugar nenhum, velho. É, cara, é estranho porque a Nogal é minha aliada, porque ela ia passar que eu sou culpado, mesmo se eu fosse, sabe? Então, acho que elas estão te zoando, ou foram pagas pra isso. Então, já que ela me acusou, eu vou acusar ela. Então, vamos fazer o seguinte, então, eu vou investigar, cara, eu parei pra pensar aqui agora, mano, todo encaixe que eu acho que foi o Dan Rick, velho. O Dan Rick é o cara que mais gosta de redstone. Vai que o Vinícius 14 destruiu um sistema dele e ele pode ter ficado bravo e ter sumido com o Vinícius. Cara, eu sei que lá naquela farm, naquela Broderage Corporation, tem, se você voar um pouco pra direita, vai ter umas farm que ele quer ficar lá. Ele pode estar lá, hein? Ou você pode ter, sabe? Entendi. Então, eu vou fazer o seguinte, velho. Eu tô fazendo aqui o boletim de ocorrência. Eu vou já anotar tudo que você me passou aqui. Eu vou entregar aqui pra polícia do servidor. E a gente vai com um pelotão inteiro atrás lá do Dan Rick pra tirar a satisfação com ele, velho. Cara, eu apoio, porque pra mim, lugar de bandido é na cadeia. Então, 100% exatamente. Apoiado. 100% apoiado. Cara, que estranho, né? Vou falar com a Nogal, deve ter alguma coisa por trás. Tá bom, ó, Nogal tá ali, vamos perguntar pra ela o que é isso aí. Tá, ué? O que aconteceu com o bagulho dele? Andou chovendo aqui, eu acho que saiu a tinta do anúncio. Ele tá com um bigodinho, né? Enfim, ó. O Never veio me acusar de tentar matar, nem sei o que o Vinícius 14 falou, que você falou que era eu, que história é essa aí? Não, que eu falei que era tu, o quê? Não, ele veio falar comigo, me acusaram também, só jogou a culpa pra cima de mim. Tá. Aí ele falou assim, o que você sabe aí de pessoas que podem ter tido contato com o Vinícius e tal. Aí eu falei, a última vez que eu vi o Vinícius, eu tava aqui, ó, olha onde é que eu tava. É. Eu estava aqui trabalhando nesse local, e ele estava lá, ó, em direção à casa dele se matando, lá, às 1400 anos, né? Sei.
Essa foi a última vez que eu vi ele. Ele falou, ah, mas você não sabe de mais ninguém que possa ter tido contato com ele? Eu falei assim, ó, a única pessoa que pode ter tido contato é o LG, porque eu contratei ele pra pegar as cabeças pra mim. Mas eu já tinha a cabeça do Vinícius. Ô, bem, falando assim, você dá a entender que você me contratou pra matar o cara. Ele veio me interrogando, me chamou de assassino quase. Que isso? Não, então, perdão, amigo, perdão. Eu me expressei mal. Mas eu falei com ele, eu falei, ô, mas meu amigo é inocente, porque ele é do bem. Eu falei isso. Ô, você tá aí, você tá sujando o nome dos bigodões? Não. Calma aí. A contratação para sujar as mãos pelas cabeças foi antes dos bigodes. Quer saber então? Ô, eu tava perto do The Last. Pega a doença. Pegou a doença. Já era, Nogar! Já era. Eu já tô pra ficar, só ainda não apareceram os sintomas, entendeu? Tá. Eu também tô. No final do dia hoje, eu acredito que eu esteja com sintomas. Vamos passar pra todo mundo. Contar o nosso servidor inteiro. Oh, não vou mentir, não, que eu já vi uma previsão do tempo aqui de como eu vou ficar com os negocinhos na cara. É muito feio. No meu vai ter pouco espaço pra aparecer. Vai ter uma espinha bem no meu nariz, tá ligado? Que não existe, no caso. Aliás, tá ligado o restaurante da Associação Bigodes, que é o restaurante de comida italiana, que é a nossa base secreta, junto? Não, ainda não tô sabendo disso, não. Quer dizer, aquele lá no centro do parque? É. Aham. Vai mudar de lugar, só isso que eu vim contar mesmo. Tchau. Que isso, mano. Tá bom. Tá bom, falei com a Nogal, passou um bom tempo e eu recebi um e-mail. Daquele e-mail novo lá que a gente descobriu na internet, o Foquinha gosta de idosas, @hotmail.com. Olha aí, ó. Vamos lá falar com ele. Oi, Foquinha, homem idosas, tudo bom? Que é idoso que é, rapaz? Tá louco? Você é o Foquinha. Ah, você mudou de e-mail, agora é Foquinha, careca, uma pé? Mostra careca, deixa eu ver a careca. Ah, não, velho, não tem como. Foca virou gente. Mano, essa careca não tem como. Dá um tapa na careca. Por que tu virou gente? Ah, velho, daí isso que dá pegar a doença de humano aí, ó. Tu pegou a doença, né? Eu já peguei, agora vai, só tava se proliferando no corpo, agora vai, né, pelo jeito. Agora Foca, seguinte, oi, credo não, tu pegou lá os itens que eu pedi? Cara, na moral, nunca mais eu faço entrega a partir do... Puta, meu amigo, mas eu falei que era difícil. Meu amigo, não, o problema não é de ser difícil, o problema é ser um monte de item. Mas tá aí, ó, depois de muito tempo... Esses seis itens, mano... Oh, mas era mais Joker Box que isso aqui. Véio. Então, não, esse daqui são a Shulker Box com os itens. Agora meu Deus! Eita, a Shulker Box, na hora de dropar pra ti, né, que elas estão tudo secas, mas tá aí, ó, todas as Shulker Box estão aí e todos os itens. Cara, nem cabe, véio, no meu inventário, Foca, nem cabe. Mano, vou aumentar o preço, hein, velho, se ser 3 diamantes, vou cobrar 5, na moral, velho. Pera, oxi, calma aí, ficou quanto no total, então? Pera aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, mais 5, 17. 17 diamantes, velho. 17 dias. É muito. Tá, Foca, eu não tenho 17 dias, mas posso pagar depois? Tem que minerar. Ah, não. O cara pede. O cara. Ah, não. É mentira de trabalho, velho. Não, mas. É beleza. Ó, peraí. Ó. Não, fala tu. Eita. Ó, eu sei que não vale muito, mas fica com isso como forma de promessa que eu vou te pagar. Porque pra mim, né, Nederita é muito chato, eu não saio pegar. Então, fica com elas, daí quando eu for te pagar, te dou diamante e devolve elas, entendeu? Só pra... Beleza. Então, esse daqui vai ser o comprovante, né, de que é, eu... É que nem a Jota. Agora você tá tipo, com a escritura do meu carro, tá ligado? Se a gente pagar, você devolve. Não, perfeito. Até renomear aqui, ó, como Nederita do Lajota, ó. Meu Deus, mano. Virou um objeto. É, pô, pra poder não se misturar, tá ligado? Que eu vou saber que isso daqui é teu. Parece que é meu, isso aqui é meu. Ia beber água, pô. Pra mim não misturar com as outras, tá ligado? Pra mim saber que é tua. Cara, mas beleza, era só isso, né? Tu não tem mais coisa pra me pedir, pelo amor de Deus, né? Cara, eu queria pedir pra você voltar ao normal, cara. Então, velho, tem que conversar com o prefeito aí pra ver se ele me arruma alguma poção, porque senão... Vai que eu bato as botas aí, não vai ter mais delegado. E aí, mano? Cara, aí é um problema grave. Mano, meu Deus, não vai caber. Mano, tu me ajuda lá. Cara, não cabe, tá cheio. Me ajuda a levar pra minha casa só isso daqui? Tá, bora lá. Vou levar lá. Meu Deus do céu, mano. Fez o frete ainda. Não, ainda tô, isso que eu tô vendo.
até a poxa. O cara virou uma Beyblade do nada, velho. Aí que economiza foguete, né? Caraca, do nada, velho. Lucas, você tá assim, sério? Cadê, bom, cadê? Ó, quero ver, vai virar Beyblade de novo. E voa alto, né? Tem uma hora que o bagulho engrena, vai que vai. Caraca, mano, tem que arrumar um desses pra mim, velho, na moral. Vem no segundo andar da minha casa. Aí, ó. Aí, agora tá, você precisa arrumar um baú normal pra... Você tem... vai ficar muito pidão, né? Você tem madeira pra fazer baú? Pior que eu não tenho, mas deve ter... Dentro... Ah, tem... Não, mas não, não, isso daqui eu não vou gastar, não. Isso daí eu não vou gastar, não. Não, isso daqui é extra, isso daí, ó. Isso daí é madeira extra. Tenho. Ô, oh, agora dá pra sentar aqui pra ler o jornal, velho. Cara, eu acho que foi a melhor atualização do mundo. E... Na moral, a melhor coisa, velho. Ah, só não, alegria, mano. Agora. Dá pra sentar, dá pra sentar no sofazinho pra conversar. Cara, melhorou tudo, melhorou tudo. E melhor, mano, dá pra sentar na escada, tá com preguiça que eu ia cortar a unha, tá ligado? Ô, pé. Ô, cuidado, eu tô cortando a unha do pé aqui, ó. Ih, não, pô, tá com o chulé isso aí, velho. Caraca. Muito bom, velho, na moral, velho. Então, Foca, é o seguinte, mano. Fico te devendo, então, 17 diamantes, meu querido. Você tá com a minha netherita aí como forma de segurança, mas você sabe que é isso, eu vou pagar, tá, é só pra garantir mesmo. Não, com toda certeza, pô. Não, cara, pode dever pro delegado, velho. Relaxa, muito obrigado. Se eu for pedir encomenda, eu vou pedir coisa mais fácil da próxima. E também, quando você for comprar o seu carro, algo do tipo, não helicóptero, carro, vou fazer um descontinho, tá bom? Uai, gostei. Então, valeu, mano. Jota, nos vemos na próxima, hein? É nóis. E pronto, temos item pra fazer a nossa cegonha. Porém, eu acho que vai demorar um pouquinho pra fazer ela. Então eu vou deixar pro próximo episódio. Eu sei que no episódio passado ia fazer, depois pro reprise, mas vai sair, vocês confiam. É que nem decorador de casa, saiu um dia. Agora eu tenho que falar com o Elcor. Pera aí, deixa eu ver onde que ele tá. Vamos atrás do Elcor, depois falar com ele. E aí, Elquinho, bom, amigo? E aí, LG, tranquilo, e você? Tô tranquilaço. Aí, hoje é o dia. Sim, é o grande dia em que a gente vai fazer uma grande reforma urbana, né? É hoje. A gente vai arrumar todo esse local aqui que tá... Tá feião, não faz nem sentido, nem entendo isso daqui, mas vai arrumar isso. Ué, tá, LG, animado? Vem cá. Oi. Peraí. Oi, pode falar. O que é isso aqui em você? O quê? Essas manchinhas aqui na sua cara. Na moral? Ah, cara, eu achei que eu era imune, o Delete encostou em mim, chegou perto, fez o bagulho todo, mas não tinha aparecido. Que? É a doença do Delete. Pega também. Já era, gente. Você já vai trabalhar comigo o dia todo, você já vai pegar. É, então, já era. Bom, já sei, se começar a aparecer umas pintinhas em mim, eu já sei o que que é. Mas, cara, vou te mandar a real. Eu ainda tenho até agora o frasco de água de banho que me deram dele. Eu não vou tomar, cara. Eu tô real de boa. Eu não vou tomar mais água de banho. Na minha cabeça, ó, eu real entendo que você precisa do vírus pra curar o vírus, mas ele não toma banho. Ele toma um banho por semana, daí deve ter esse chulé. Eu prefiro ver se sai naturalmente, cara. Tô de boa. Tá bom. Bom, eu vou fazer o seguinte. Eu vou deixar lá por aqui, vai que alguém aparece precisando, eu não vou tomar de novo não, porque eu já tomei uma vez e se eu pegar, eu sei que já não funciona. Cara. Ah, então, porque pra mim esse bagulho aí, por enquanto, é mandinga, sabe, aquelas falácias de vó, né? Eu vou esperar ter a vacina, o comprimido, o que tiver, mano, mas esse bagulho, essa mandinga, eu não tomo não. Tá certo. Bom, beleza. Tá, o importante é que você não tá mal, não tá com dor no corpo, nem nada, só as pintinhas, dá pra trabalhar, né? É, dá pra trabalhar, qualquer coisa eu passo uma maquiagem. Mas então, ó, eu tava pensando aqui, a área que a gente tem pra reformar já temos, só tem um problema. Existe dois mundos, o mundo onde a gente faz ilegalmente, que eu não sou nem um pouco a favor, e o mundo onde a gente compra essa área, que eu também não sou nem um pouco a favor. Eu acho que existe um terceiro mundo, né, LG? O terceiro mundo é o mundo onde a gente convence o Apu de que a gente vai fazer melhorias urbanas, a gente faz um túnel aqui embaixo, arruma essas ruas voadoras e tal, e essas melhorias urbanas vão pagar o valor do terreno. Eu tenho certeza que ele vai topar, só pelo fato de você estar no projeto, ele já vai topar. Ainda mais o fato de melhorar a cidade. E ó, sabe o que é uma boa também? Eu não sei se ele te contou ainda, na real, não sei nem se eu contei, mas eu negociei com ele, deu trabalho, mas foi, nossa, eu fiz Deus e o mundo, mas eu consegui um poder dentro do servidor pra nós. Boa, e aí, qual é? É aqui, você é o novo juiz da cidade. Caraca, LG! Tá, então isso faz parte dos planos pra tentar livrar a Barra da Nogal? Então, basicamente, a gente já conseguiu retirar a acusação delas e da Judy também de tabela. Então, a única criminosa que realmente é criminosa, que é a Yu de momento, ela continua sendo acusada e presa e tudo mais. A parte da Nogal, eu não sei se vai ter julgamento não, eu acredito que vai ter. Mas mesmo que ela já é inocente, tendo você como juiz é melhor ainda, porque ela real é inocente, tá ligado? Então... Esse é o grande ponto de, então, você conseguir a minha indicação pra juiz, pra gente garantir que a Nogal, que teoricamente é inocente, e além de tudo, é uma bigode,
não vai ser presa. Então, e tem mais um ponto. É, vamos supor que a gente consegue finalmente pegar o Apu num crime, denunciar ele ou algo do tipo. A polícia já é dele. A galera que tá por perto é dele. Ele comprou o dono do shopping. Mano, ele ter o juiz também, esse é um problema. Então, o quanto mais der, a gente vai se infiltrando, vai ganhando poder pra gente conseguir cortar todas as tentativas dele de escapar de ser preso quando ele cometeu o crime. É verdade. Pô, LG, essa indicação que você conseguiu vai ser importantíssima pro poder não balancear completamente pro lado do Apu. A gente tem um dedo forte ali nos julgamentos. Uhum. É, a bigode está crescendo. Agora a gente vai mostrar o poder da nossa associação e vamos fazer o bem acima de tudo. Isso mesmo. Enfim, eu acho que é uma boa a gente ir lá falar com ele, né, sobre esse negócio. Vamos conversar com o Apu, então, apresentar essa proposta de melhoria urbana aqui, que eu acho que ele vai topar, mano. Beleza, então, bora lá. Bora. Opa, licença. Opa, podem entrar, se sinta-se à vontade. Sabe. A gente só não tem bancos pra vocês ainda, não, tá? Mas tá bom. A gente vai providenciar. Tá de boa, tá de boa. Seguinte, a gente veio aqui falar com você, por causa que, tá ligado aquele terreno do lado da construção do Bruninho, que tá meio que abandonado e tem 238 ruas confusas? Então. Tá, sim. Uhum. Temos uma pessoa aqui que é um espaço, temos outra pessoa que é um espaço, um builder profissional, alguém que vai ficar ajudando, levantando bloco. O que você acha de você fornecer esse terreno pra gente e a gente melhorar ele em 10.000%? Explica melhor, Elquinho, pra ele. É o seguinte, a gente tá precisando mover uma construção importante lá do parque, que é o restaurante, e aí a gente percebeu que aquela área tá com muita rua e muito espaço desnecessariamente ocupado pelas ruas em si. Sim, e aí a gente propõe o seguinte, a gente vai fazer toda uma obra de melhoria urbana ali, a gente vai calçar montanha, vai trocar as ruas de lugar, e aí a gente tem um espaço pra fazer nossa construção e ainda melhora o acesso às praças, às partes norte, toda a região de Top City. Tá, interessante. É, mas vocês têm noção de que aquela rua ali principal, ela é a entrada do parque, né? Ela é uma rua principal. Vocês não podem simplesmente destruir ela. Não, a gente não vai destruir, não. A gente tem um plano. A gente vai fazer um túnel bolado, muito louco, pra continuar tendo aquela rua. A construção vai ficar em cima daquela rua. É, basicamente, a gente vai pegar aquele terreno que é um terreno bom, só que a gente vai deixar ele incrível. Vai deixar a cara que todo mundo sempre sonhou pra cidade. Ah, tá, não. Por mim, tranquilo. Podem fazer o que vocês quiserem, mas vocês têm que saber que a taxação, ela é a mesma, né? Não, a gente tá fazendo uma obra gigantesca na cidade de graça. Não, LG, você vai abrir um estabelecimento na cidade, não tem como isso passar em vão, fi. Vai reformar a cidade toda, vai ter um túnel. Só o preço LG, dele já cobre LG, tudo. LG, eu não posso abrir mão de nenhum terreno de graça, velho. Não é terreno, é rua? Mas ainda assim é terreno, faz parte da cidade, é estabelecimento. O que você acha que a população de Top City faria se ela descobrisse que eu tô passando terreno de graça pros outros? Ninguém vai saber. Teve uma reforma na rua e tem um terreno. Não pensei que a gente trabalha aqui não, LG. Eu prometo que ninguém vai saber, Apu. É literalmente... Não, a gente não tá basicamente não comprando o terreno. É literalmente uma troca. Ou seja, você mesmo já contratou o Hector, tu sabe que o preço dele é caro. É literalmente uma troca. Uma reforma nota 10. Vamos fazer o seguinte, então. Tem uma contraproposta. Pois não. Eu libero o terreno pra vocês por enquanto. Vocês ficam me devendo um favor. E aí, LG, o que você acha? Eu não confio nele, não. Mas se você não quiser dever favor pra ele, a gente vai ter que pegar o quê? Quantos diamantes vai rolar lá? Bastante. Tá. Um favor... E se você pedir alguma coisinha muito exagerada, eu tenho o direito de recusar. Tá, não, você vai ter a opção entre pagar e fazer o favor. Tá bom, perfeito. Pode ser? Se o favor for muito abusivo, a gente corre atrás do dinheiro. Estamos falando. Fechado, então? Muito bem, muito bem. Combinado. Pode fazer o serviço. Você viu? Esse aqui não tem contrato, esse aqui é soco na cara. Se ele passar a perna na gente, vai resolver no sangue, por isso que ele deu tapa. Eita! Vou fazer o seguinte, vamos aproveitar que vocês dois estão aqui, que a gente tinha assuntos importantes pra tratar aqui em Top City. Você tá lembrado não, LG? Verdade. Conta aí. Então, o que acontece, Elcor? A gente fez uma conversa, a gente pensou bastante e decidiu que a gente quer nomear o senhor a juiz de Top City. Uau, caramba, que responsabilidade, mano. Da hora. Assim, Apu, acho que com grandes oportunidades, grandes desafios, né, vem também grandes aprendizados. Eu topo. Opa. Mas assim, eu preciso que vocês me apoiem, principalmente você, que é o prefeito, me apoie no sentido de me passar as diretrizes aí de como vai funcionar o júri, como vai ser os julgamentos, pra poder fazer um trabalho decente aqui, que eu não quero decepcionar. Não, perfeito. Vamos fazer o seguinte, eu vou pensar ainda, eu vou organizar tudo certinho e a gente faz uma nomeação ainda. Por hora, você fica encarregado do cargo. Em breve, a gente faz algo mais oficial. Pode ser? Tá bom, beleza. Digamos então que já tem uma indicação pra eu ocupar o cargo, mas aí você tá organizando as tramitações legais aí pra depois a... O cargo é seu. A única coisa que eu vou fazer é oficializar ele pras pessoas, entendeu? Beleza, combinado. Fechado? Então. Beleza. Então, fechado todas. Juiz Elquinho. Novo juiz Elcor. Agora sim, o bagulho tá ficando bom. Aí sim, gostei. Tá bom. E aí você me diz o seguinte, quando que a gente vai inaugurar aquele tribunal lá, porque agora eu fiquei animado. Então, a gente precisa organizar isso rápido, só que a gente precisa da prisão da cidade. E aí depende dos outros, né? Tá bom.
tá bom. Caraca, mano, tu acredita que ele aceitou mesmo? Mano, eu achei que ele ofereceu uma certa resistência maior do que ele ofereceu, mas, tipo, foi bem de boa até. Pois é, acho que ele tava de bom humor hoje. Enfim, vamos botar a mão na massa? Vamos. Tá bom, você é o líder, o inteligente aqui, então fala é o que fala. Ah, não é bem assim, vai, LG, você também tá manjando já de uns esquemas. Ó, primeira coisa que eu acho que a gente tem que fazer é a construção, ela tem que estar um bloco mais alta, né? Igual a gente tinha feito lá no parque. Mas o nível de entrada dela tem que ser, acho que o dessa rua, né? Porque essa é a área mais plana que a gente tem por aqui. É, eu acho que é bem bom essa altura dessa montanha aqui, por causa que dá pra fazer aquele túnel que você tanto queria, e dá pra tirar aquelas coisas estranhas ali voando ali atrás. Exatamente, eu acho que a primeira coisa é tirar essas pontes aqui, aí a gente arruma essa rua aqui, ó, essa última aqui, pra continuar conectada ali, senão ninguém mais vai chegar no pé do Pedrux. E aí todo esse resto aqui a gente pode tacar a picareta, e depois a gente começa a fazer uma montanha aqui e faz um túnel. E aí vai ter uma melhoria urbana muito boa, vai valorizar inclusive a área do house, a entrada aqui do parque, vai ter um túnel bem bolado, e daí a gente vai ter muito espaço pra construir. Fechou então. Então, já que a gente vai tacar a picareta logo de cara, eu acho que a gente pode começar com uma timelapsezinha, né? Bora timelapse. Bom, galera, olha só, quebramos boa parte das ruas que estavam aqui, e agora o nosso desafio é encaixar essa rua aqui, ali, naquele pedaço ali, naquele cotoco. O de cima ou o de baixo? O de cima. Sério? Aham. Tá, pera, vamos ver se dá pra descer o cotoco, acho que é mais fácil, né? Vamos descer o cotoco, boa. Espero que ele já tá meio íngreme. Dá pra fazer aquela rua que faz curva também, né? Tipo, ele desce e faz uma curva até entrar, ou você acha que muito nada a ver? Dá. Vai fazer liberando a montanha aqui, fazendo curva, né? Porque o Apu não fez curva, né? O Apu fez tudo reto. É. Então, ó, existe um mundo onde ele faz uma hora aqui pra mim, ó. Ele vem assim, daí ele faz a curva assim, descendo pra entrar no túnel. Ou ele faz uma curva direto, tá ligado? É, se a gente conseguir fazer a curva direta, acho que fica mais fácil do que a gente fazer um complexo viário aqui, mas... Tá, então vamos dar curva direto, então. Vamos tentar. Eu acho que dá pra descer isso aqui mais, ó. Porque se você for ver, essa parte aqui, ó, essa subida, eu acho que ele fez de 2 em 2 ou foi de 3 em 3, deixa eu ver. Ah, isso aqui é gigante, é de 4 em 4. Dá pra fazer de 3 em 3 ou 2 em 2. Acho que 3 em 3 tá bom, né? Uhum. Eu sei que tem algum lugar da cidade que tá com 2 em 2, que eu contei. E 2 em 2 continua bonito? Continua, fica bom. E a gente consegue descer um pouco mais isso aqui, vai facilitar pra gente fazer o encaixe. Então vamos quebrar e vamos descer, então. Vamos descer. Altas reformas urbanas aqui, mano. Caraca, ô, mas essa área que nem era com a gente, nós reformando coisa a mais, hein? Pode pegar um terreno maior ali. Já que eu vou pegar terreno bonzão, né? Galera, eu e o senhor LG aqui, ó, criamos a nova rua. Essa rua pode ter um nome, LG? Rampona. Rampona. Ficou legal aqui, tá vendo? Ó, ficou de boas. A gente deu uma aumentada na taxa de descida aqui no caimento dessa, né, pra poder ficar mais baixo. E aí a gente também teve um caimento mais baixo aqui, né? É, então, porque o que tava dando agonia na gente é que a curva aqui, né, não tava fechando, né? No final a gente teve que esticar tudo pra ficar tudo bonitinho, né? E agora o próximo processo, então, é trabalhar no túnelzão, né? Isso. E qual que é a primeira coisa que a gente tem que fazer aqui pra começar a projetar o túnel? Decidir o nome dele. Qual que vai ser o nome dele, Alcar? Túnel Yo! Tá, então agora a gente pode pegar umas dirt ou qualquer outro bloco e fazer a marcação, né? Do arco dele, né? Pra gente ver como que vai ser. Vamos marcar o arco, porque daí a gente tem uma boa ideia de até que altura, né? Tem que ter aqui o pé direito de entrada pra gente posicionar a construção em cima. Sim. Então, eu tava com duas ideias na cabeça. Uma, eu acho que de base a gente vai fazer provavelmente de dirt só pra ficar marcado mesmo, mas o que tu acha no futuro? A gente fazer ele, tipo, de algum concreto cinza ou algo do tipo pra simbolizar o cimento de um túnel? Ou você tem outra ideia? Você diz a borda ou toda a parte interna? A borda com o teto, as paredes e o teto, né, dele. Tá, beleza. Ó, hoje, então, a gente faz a estrutura de terra só pra dar a forma e faz só a bordinha pra ficar a entrada bonita. E depois pode ser isso. A gente faz a parte de dentro toda bonita e pode até colocar uns ventiladores ali e tal. Eu não sei se você já viu, mas em São Paulo tem um túnel também que tem uns grafitão da hora na parede. Dá pra nós mandar uns artesanatos na parede. Oh, boa ideia. Dá pra falar com o Mano Orion, ele faz umas pixel lá, o Nerd House também. Verdade, aí, ó. Mas manda uns bigode também, né? Mano, vamos encomendar uma pichação de bigode? Vamos, agora é pra ele pra pensar, vai ter que tomar cuidado com o Foca. Tipo, eu sei que ele é o delegado, mas ele tá fazendo pichação, sabia? É complicado isso aí, hein? É. Beleza. Então, bora continuar então? Bora, vamos lá.
Nelquinho, o nosso túnel está lindo, mano. Tá muito da hora, vamos dar um rolê dentro. Entra, até voei aqui no túnel. Caraca, muito bom. Você deu uma pirueta aqui, LG. Eu fiquei feliz. Olha o carro, olha o carro. Vai lá, LG. Passa lá. Cara, pior que tá da hora voar nesse túnel. Ah, tá muito louco, dá um efeito mó da hora, caraca, né? E olha olhando de cima, que dá tipo uma ilusão de ótica, né? Uhum, fica mó legal, ó. Sabe, essas escadas não, mas essa variação aqui de altura, dá realmente um efeito de ilusão de ótica, dá uma impressão de que ele vai fechando, que ele é mais profundo do que ele é. É, você acredita que eu esqueci o mod da construção aberta? Então, eu nunca mostrei pro pessoal, acho que vou mostrar aqui, ó. Gente, pra quem não tá ligado, esse é o mod que ele mostra pra gente como que a construção vai ficar mais ou menos. Então, o meu plano é pegar o restaurante de lá e colocar aqui, já que a gente tá projetando a montanha, tô mostrando como vai ficar. É bem legal, né? É bem mão na roda, né, Alper? Sim, ajuda muito. Tipo, você tem o fantasma aqui, aí você projeta tudo que você quiser e depois você constrói. Então é bem prático. É, ainda mais pra mim que sou ruim. A chance de ficar o bagulho ficar horrível é bem menor daí, né? Enfim, qual é o próximo passo agora? O próximo passo é aproveitar que você já mostrou que tá com o fantasma aí e dá claramente pra ver que a gente vai ter que fazer uma montanha em volta e também subir o nível aqui do chão, né? Pra gente encaixar direitinho uma escadaria com a entrada da casa. Então a gente vai ter que ajustar isso. Então bora pegar umas terras, subir esse bagulho aqui e deixar lindão, né? Bora. E tá pronto, Manoquinho. O que você achou? Cara, eu achei que ia demorar mais. A gente foi conversando e fazendo aqui e tá pronto. Mas a parte da hora, né, Lich? Eu não olhei ainda. Que é o seu túnel. Tá, você não viu? Você não olhou o túnel depois pronto? Vem dar um bisu no túnel. Gente, o túnel foi expandido. Caraca, tá muito louco, mano. Meu Deus, ficou bom demais. Oh, parece uma luneta mirando direto no seu carro. Caraca, vamos descer de lá e mostrar como que ficou o barranco? Ó. Galera, ficou muito louco esse túnel. E ó, encaixou certinho aqui, olha, junto com pra não pegar o pedaço da loja do house e tudo mais, ficou bem bom. É, a gente mediu direitinho, gente. LG mandou bala aí no Terraform, isso é bom de Terraform verde. Você gostou? Você achou que eu mandei bem? Gostei. Mandou bem. Legal. Ó, ficou bonito aqui, tá vendo, gente? A gente tomou cuidado pra não grudar na construção do house, né? Ficar bonitinho e tal. E eu acho que nem precisa fazer escora, né, LG? Não parece que vai cair. Parece só uma montanha. Parece uma montanha normal. Acho que quando passar a grama, a gente pode até jogar com umas pedras em alguns lugares, daí tipo, vai ficar mais natural, né? E olha essa parte de trás aqui, ó. Então, nós fez agora, isso aqui ficou da hora também, hein? Ficou legal, ficou boa. Ó. E, mano, sabe uma coisa que eu tô com vontade de fazer, mas aí já é um pouco de exagero? Mano, eu te perdi, cadê você aqui? Tô aqui. Eu tava com vontade de fazer essa parte aqui, mas isso não é da nossa alçada, não. Eu também queria, eu juro, eu também queria. Só que eu falei, vou me segurar, fazer a bordinha ali e fechar. Tem que fechar ali. Tem que fechar, até porque tem uma outra parte bem importante, que é subir o restaurante, certo? É, e ele vai tempo, Alquinho, ele vai tempo. Aliás, a gente não mostrou de cima ali como ficou, né? Vamos ali em cima. Ó, galera, como ficou aqui, ó, essa parte de cima, beleza? Ela tá bem reta, só que ela tá com uma parte pra cima e uma parte pra baixo. Por quê, LG? Porque a gente vai fazer o piso da casa, certo? E pra não ter que cavar e cair dentro do buraco, a gente já fez a terra um nível pra baixo, que daí a gente põe o piso pra cima. É, daí basicamente quando a gente levantar o restaurante, vai tá bonitão. E sem falar que também ficou esse morrinho aqui pra entrar no túnel, que, cara, ele encaixou bem demais, né? Ficou muito bom isso aqui. Ou, depois com umas florzinhas, uns musgo aqui, uns matinhos, umas pedrinhas. Mano, vai ser a melhor montanha, a melhor terraforming de Top City. Real. E, ó, só pra deixar bem claro, a gente não fez tudo isso ainda, porque, gente, é meia-noite e meia, vai estar trabalhando aqui, fazendo bagulho da hora, só que tem que mimir, né, Alquinho? Tem que mimir. Ainda tem muito trabalho, né, LG? É, não acabou. Então. Mas, ó, galera, ficou legal. E será que o restaurante vai ficar com uma vista incrível daqui? Cara, os bigodão vão estar em alta agora, hein? É isso mesmo. Cara, GG demais. Beleza, estamos aqui em outro dia agora. Já, agora é de manhã. E o Dan entra daqui a pouco no servidor. Então, eu vou fazer toda a mudança do restaurante pra lá sem ele, pra não dar trabalho pro Dan. E daí a gente volta com ele daqui a pouco. Então, vamos pra mais uma timelapse. Mas agora vai ser uma timelapse mais rápida, porque é uma coisa que vocês já viram. Então, na real, eu acho que nem precisa de timelapse. Então, vamos fazer o seguinte aqui. Editor, faz uma transição engraçada. É na sola da bota, é na palma da bota. Elquinho, finalmente está pronto o nosso restaurantão.
Mano, ficou muito bonito, cara. Ele ficou numa posição mó destacada. Eu acho que foi uma boa trazer ele aqui pra fora. Vai foi dar o que falar esse restaurante. Ótima, vai ser o bafafá o restaurante. E, cara, isso que ele, tipo, teve pouquíssimo tempo pra trabalhar no, tanto no terreno quanto no próprio restaurante, né? Agora que ele teve as coisas com mais calma, vai poder decorar, fazer as entradinhas, banquinho. Cara, vai ficar bom demais. Vai melhorar muito quando a gente colocar todas as decorações, inclusive na casa. Falta bastante coisa, né, LG? Não, tem uns poucos matinhos ali, mas a gente tem muito mais pra colocar. Ficar bonitão. Sim, real. Tá cheio de detalhe marcado pra fazer que a gente ainda não conseguiu ter tempo. Mas, ô, sério, eu amei. Nota 10, de verdade. Surreal. Não, nota 10. E esses detalhes que a gente não fez ainda, eles entram na conta da decoração, né? Quando a gente for trabalhar dentro, a gente já decora tudo. A gente faz tudo bem daorão. Enfim, Alquinho, eu tô satisfeito. Na sua opinião, quais são os próximos planos, então? Bom, eu acho que falta só agora a gente fazer o andar de baixo, etc, tal, pra galera já poder começar a frequentar o restaurante. E daí, aos pouquinhos, a gente começa a trabalhar nas partes secretas da Associação Bigodes. Os andares de cima. E quem sabe, LG, quem sabe pra baixo também. É, tem o túnelzão, né? E o túnelzão é bravo, dá pra aproveitar, né? E olha que da hora que a vista que ficou do carro ali. Eu quero falar do carro toda hora, eu gosto do carro. A não, gente mas... valorizou o prédio do restaurante e valorizou o seu carro também. Verdade. Não, mas agora falando sério mesmo, Elki, obrigado do fundo do coração, mano. Sem a sua ajuda, isso seria impossível. E de verdade, cara, eu aprendi muita coisa mesmo sobre construção que eu já queria aprender antes. E graças a você, ficou 1 milhão de vezes mais fácil. Então, obrigado, de verdade, eu gostei muito. De nada. Valeu aí pelo convite, LG. É nóis. É nóis, mano. Tamo juntasso. Mas é isso, galera. Quem gostou do vídeo, deixa o gostei. Por favor, passe no canal do Manuel, que se inscreve lá, comenta, vem pelo Lajota. E é isso, beijo pra você no próximo vídeo. É nóis. Falou. Oba! Eu vou passar a doença pra ele, eu tô perto dele, ó.